E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje tá monstro. Galera, é o seguinte, copiei essa ideia de um canal gringo e eu achei top, tô trazendo pra vocês aqui. Vou deixar o link do canal do camarada na descrição, beleza? Galera, é o seguinte, antes da gente começar a brincadeira aqui, que eu tenho certeza que vocês vão gostar, vão tentar fazer o teste aí, quem quiser, beleza? Então eu quero pedir de coração aí pra vocês se inscrever no canal, quem tá chegando agora, deixar o like e marcar o sininho. O sininho é muito importante pra você receber todas as notificações. Você que já é inscrito e não tá recebendo notificação, desmarca o sininho e marca novamente, beleza? Conto com o apoio de vocês. E eu gostaria de pedir, galera, o like. O like não vai te levar nenhum segundo. Você que é inscrito, tá assistindo e você que tá chegando agora, deixa o like, ajuda aí, valeu? Fortalecer os vídeos, que o like ajuda demais, tá? Vamos lá, hein, galera. Repara não que tem um carro de som na rua chegando com tudo aí. Olha isso, galera. Olha o arsenal que eu montei nesse baú aqui, ó. Nós temos aqui, ó, um total de 31 armas. 31 armas, galera. É o seguinte, eu vou partir com tudo pra cima do Tom. Vamos matar o Tom com todas essas armas aqui. As 35 armas que dá pra matar o Tom. Beleza? O vizinho botou um som alto aí, vai sair no fundo aí. Não repara. Vamos lá, vamos botar aqui todas as armas aqui de fogo que eu tenho aqui. Beleza? Vamos lá, hein, galera. Vamos lá. Show. Essa daqui eu vou começar com essa daqui, ó, galera, ó. Vou equipar ele com essa daqui, beleza? Quero AK-47 aqui, beleza? Rachacuco, facão, vamos lá, facão. Cutel, vamos botar essa daqui, ó. E agora, galera? Galera, vamos pegar o devastador, beleza? Vamos com tudo lá, galera. Moleque, vamos que vamos, galera. Vamos cair, o vizinho tá com som altão aqui, galera. Vai sair no fundo aí uma música doida aí, hein, galera. Repara não, repara não, pô. Se eu soubesse, eu tinha falado, pô, parceiro, dá uma desligada aí que eu tô gravando. Olha a nossa moto, cara, nossa moto tá espetacular. Tá espetacular, vamos botar um dirigir aqui, vamos com tudo pra cima do Tom. Hoje nós vamos pegar o Tom de todas as formas, galera. Vamos que, moleque, vai ser louco, vai ser carne de pescoço. Vamos botar aqui um dirigir pra ir rapidão mesmo, que a gente não pode perder tempo, que esse vídeo vai demorar, né? Vamos lá, que a gente tem que ficar entrando e saindo do mapa. Vamos lá, aí galera, deixa o like aí, compartilha. Beleza, quem não conhece o canal novo aí, ó, o link vai ficar na descrição, dá um pulo também lá no canal novo. E arrebenta, galera, arrebenta que nós vamos que vamos. Ó, postei dois vídeos hoje já, hein, com esse é o terceiro. Conto com o seu apoio lá se você não viu ainda, valeu? Dá um pulo lá, assistir os outros vídeos, vamos lá. Vamos chegar aí, ó, já vamos chegar, ó, já tem um Tom caído ali, ó. Vamos esperar ele se distanciar ali, ó, vamos dar um teco nele ali, ó. Cai aí, parceiro, toma. Já morreu, mas, pô, a arma que nós utilizamos aí, M16 modificada, galera, M16 modificada. Vamos colocar essa M16 normal aqui. E vamos colocar essa Glockzinha aqui modificada, galera. E eu vou sair do mapa, vou fazer um corte rapidinho quando eu sair do mapa, galera, porque senão o vídeo fica zoado. Então, galera, chegamos aqui, ó, eu vou com a Glock modificada agora. Vou sapecar ele com a Glock modificada. Será que os corpos ficam ali no chão, galera? Fica não, ó, só fica um, beleza? Vamos sapecar ele ali, ó. Já era, não vamos perder tempo não. Já caiu aí de rala aí, vamos que ele tem pra gente aqui. Não tem nada pra gente, beleza? Só fica um corpo no chão, galera. Vamos pegar, vamos sair, vai ficar uma sacanagemzinha aí, galera. Tá rapidinho mesmo. Mas vamos lá, vamos pegar e sair, eu vou fazendo os cortes. Voltamos, galera. Agora eu botei aqui a nossa M16 com mira laser. Vamos lá, galera. Vamos lá, já tem. Vamos dar um pé aqui nele aí, show. Galera, morre muito fácil. Com a arma de fogo, ele morre muito fácil. Já usei essas duas aqui também. Agora, galera, eu vou com o facão. Eu tenho que pegar uma arma, tenho que botar uma armazinha aqui, hein, galera. Vamos com o facão. E vamos ver pra ele não fugir, né, galera. A gente tem que pegar aquelas armas que a gente já usou. Vamos jogando aqui pra baixo aqui, ó. Cadê a Glock modificada? Vamos jogando pra cá. Essa M16 ali em cima, eu usei essas, usei essa, essa e essa. Vamos jogando aqui pro final, né, galera. Vamos jogando pro final aí que vai ficando top, valeu? Vai ficando top. Facão com arco e flecha, galera. Será que a gente consegue? Não, não vou botar o arco e flecha agora, não. Vou botar... Vamos botar essa daqui. Vamos botar essa daqui que a gente mata com o facão e depois manda um tecaço com ela ali. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos pegar aqui... Vamos sair do mapa aqui. Vamos lá, galera. Vamos sapecar ele aí com o facão. E com... Ah, moleque. Vai ser carne de pescoço aqui, ó. Vamos lá. Show. A porrada vai comer aqui, ó, galera. Já era, não deixei nem sair do cantinho ali. Caiu protegidozinha lá, a carinha, a mãozinha na carinha ali, tentando proteger ali. Mas não deu certo, galera, não deu certo. Vamos lá, vamos mudar aqui a arma aqui. Vamos botar a katana aqui. Vamos ver se a katana a gente... Vamos ver se a gente consegue pegar esse... Não consegue não, galera, não consegue não, ó. Passaporte, tem que pegar ele também, que ia ser carne de pescoço mesmo. Mas vamos lá, que a gente vai mudando aqui rapidinho, galera. Rapidinho o vídeo vai ficando louco. Vai ficar maneiro, vai ficar top. Olha isso, o nosso boneco tá com sede, galera. O nosso boneco tá com sede, tá com fome. Vamos comer logo duas vezes aqui, vamos comer duas vezes aqui, beleza, show. Agora nós estamos com a katana ali na mão ali, vamos tentar destruir ele com a katana. Galera, eu falei 31 armas,
Na verdade, galera, são um total de... Caraca, nem deu pro cara. São um total de 32, que eu ainda vou com o punho, malandro. Vou com a arma de braço. Vocês vão ver só. Vou com a arma de braço aqui, vamos ver o que a gente faz aqui, ó. Vamos botar esse aqui. Show, rapaz. Tá bonito, hein, garoto. Ah, moleque. Vamos lá. Tá parado de sair e voltar que complica, né? Agora vamos com a massa de serra e vamos ver se a gente consegue destruir ele, galera. Sem deixar ele correr, beleza? Cadê ele? Ih, já tá lá em cima, galera. Tá lá em cima com medo da gente, ó. Mais uma, a gente detona ele. Cara! Olha lá quanto é que a perna... Pô, agora foi caindo a perna dele. O braço, caraca, mano. Arranquei o braço dele. Que isso, rapaz. Que louco. Louco demais mesmo. Vamos lá, vamos pegar aqui. Vamos colocar aqui o racha-cuca na cucada. Vamos lá, vamos com tudo, galera. Vamos com tudo. Vamos ver as melhores mortes. Agora vamos com racha-cuca aqui. Vamos ver como é que funciona, galera. Funciona. Vamos lá. Vamos com 96 de vida. Vamos chegar com tudo aqui, ó, galera. Vamos lá. Ah, ih, rapaz, tem que... Ah! Caraca, malandro. Que foi isso, galera? Porra, malandro. Tudo aqui, ó, galera. Vamos lá. Ah, ih, rapaz. Capotou bonito. Quase que ele sai, hein, galera. Quase que ele foge, hein. Vamos ali, ó. Vai contando aí quantas vezes eu já matei ele, hein, galera. Vai contando quantas vezes eu já matei ele. Show de bola. Vamos lá. Agora vai ser com essa daqui. E depois vai ser com a outra ali, hein. Vamos partir com tudo. Agora vamos com a Vitoreia, galera. Ó. Sente a pressão. Essa daqui ele não vai nem correr, cara. Vamos ver como é que ele morre com a Vitoreia. Ó. Já era. Já caiu ali. Não deu nem tempo. Ele tá se tremendo, ó lá. Ó. Show de bola. Show de bola, vamos tirar a Vitoria daqui, vamos colocar... Eu já tô com a AK-47 ali, nós usamos aquela outra ali já. Não usamos, vamos botar esse devastador aqui, galera. Vamos usar o devastador, tamo bonito na fita, hein. O arco e flecha que eu tô preparando aqui pra ver como é que vai ser com o arco e flecha. Eu acho que eu vou ter que correr atrás dele e largar o aço com outro, hein. Chegou a hora da verdade, galera, chegou a hora da verdade. Vamos utilizar aqui o racha, o devastador no camarada, vamos ver. Beleza, show, a porra tá comendo aqui, o devastador é muito rápido. Ah, não dá tempo dele fugir não, galera, não dá tempo dele fugir não, que o devastador devasta tudo. Ah, moleque, não dá nota, dá, mas é muito importante, tinha que ter vindo cada arma mais fracas, cara. Agora nós vamos cacar 47 aqui, hein, galera, vamos cacar 47 aqui, vamos ver, hein. Vamos ver o que a gente consegue fazer dele aqui, ó, um massacre, que vai cair ali, ó. Já caiu, rapaz, ele cai todo, cada tirambaço é uma... É uma parada diferente, né, galera? Cada tirambaço é uma parada diferente ali. Beleza. Vamos colocar essa daqui. Vamos colocar aqui a... Vamos trocar de lugar aqui. Show de bola, malandro. Show de bola. Olha isso, galera. Essa vai ser mais complicada de matar, hein? Porque a gente tem que esperar encher. Agora vamos tentar aqui matar com arco e flecha. Vamos ver, hein, galera. Vamos ver qual vai ser o desenrolar aqui. Vamos tentar matar com arco e flecha aqui, ó, galera. Ó. Show, ranquei 16. Esse aqui ele vai bater na gente pra caraca, não tem jeito. Olha isso, galera. Ih, rapaz, isso aqui complicou, hein. Esse aqui complicou, hein, galera. 16. Vamos lá, corre atrás dele. Ih, moleque. Ele vai fugir, hein, galera. Vamos lá. Ih, fugiu, galera. Fugiu, olha lá no mapa. Ah, galera, ele fugiu, o arco e flecha não deu certo. Eu acho que eu tinha que ter usado o arco e flecha, mas ele é muito rápido, né, cara? Não deu, tá maneiro. Vamos lá, vamos mudar aqui, vamos tirar o... que acontece, galera? Ele fugiu. Vamos ver o que acontece aqui, vamos botar essa M16 aqui, ó, galera. Depois tá faltando pouco a gente matar ele, hein, cara. Vamos lá, caraca, ó, a AK-47 aqui. Vamos com essa daqui, ó, galera, ó. Show de bola. AK-47 com silenciador, cara, muito top mesmo. Vamos ver se o Tom tá aqui. O Tom tá aqui, ó, galera, ó. Já era, vai cair aí, ó. Está ficando muito quente. Isso aí, garoto, isso aí. Cadê? Vamos trocar a Glock aqui, vamos botar a Glockzinha aqui. Ih, rapaz, será que aquela arminha ali é top mesmo? Será? Vamos com tudo aqui, hein, galera. Vamos com tudo. Vamos ver agora com a Glock aqui, galera, como é que funciona e como é que ele morre, como é que ele cai ali na nossa frente ali. Vamos comer uma parada aqui pra gente ficar full aqui. A gente não dá mole, né, galera. Vai com o porra. Ó, show, o cara caiu feião, mano, dá lá, perninha balançando, viu aí? Show, não tem nada aqui, vamos pegar aqui, vamos trocar nossa Glock aqui pela, por essa arminha aqui, galera, por essa arminha aqui, zoadona aqui. Ih, a gente não vai conseguir não, vai ser igual a, o arco e flecha,
Vamos lá, vamos lá. A gente tem que ficar na frente dele ali pra atrapalhar. Agora a gente vai com a arma improvisada aí, ó, galera. Ó, ó o teco dela como é que é. Vamos ver se a gente consegue matar ele aí. Senão a gente vai ter que tentar trocar ali ou ele vai fugir, hein, galera. Ou ele vai fugir, ó. Ó, ó. Ih, moleque, será? Ele não fugiu não, hein, galera. Ó. Já era, pegamos ele e não deixamos ele fugir não. Top demais, galera. Top demais. Eu achei que gastei muita arma ali, hein. Muita arma mesmo. Vou trocar pela 12 aqui agora. A gente tá bonito aqui com a 12, hein, galera. Vamos lá, vamos com tudo aqui. E a gente já volta, pô, tá finalizando, hein. Vamos pegar ele de 12 agora, galera. Vamos pegar ele de 12. 12 já arranca 70 de vida, né? Ele tem 100, a verdade é essa. Ele tem 100. Pô, era pra ele voar na parada lá, né? Pensei que ele ia voar naquela paradinha ali, beleza. Show de bola. Falta pouco, galera. Falta pouco aqui pra gente encerrar nossa brincadeira aqui. Vamos trocar aqui, galera. Vamos trocar essa 12 aqui pela última ali. Nós temos só essas duas aqui, a K-47 e a... E aquela outra ali, pistola de mão ali, né? Aquela Glock com silenciador, beleza? Show, já era, já arrebentamos aqui, morreu fácil. É, galera, a última aqui, a gente vai encerrar nosso vídeo aí. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Eu achei top, hein? Galera, é o seguinte, vou fazer agora, vou fazer na mão. Vou fazer na mão com ele. Vamos ver aqui, ó, vamos ver se vai dar certo, galera. Vamos ver se vai dar certo. Eu não usei a pistola, ó, toma na mão, vamos ver. Vai ser na porrada, depois a gente vem com a nossa Glockzinha ali e finaliza o vídeo. Beleza? Deixa no comentário o que vocês estão achando aí. Vou comer uma comida aqui, né? Com o bichinho, a carne de pescoço aí. O cara bate sinistro. Vamos lá, a porradeira vai cair bonito, ó. Ó, ó, a porrada comendo, hein, galera? A porrada tá comendo aí, ó. Tô levando vantagem aí, ó. Direita, esquerda. Ah, moleque! Ele vai correr, ele vai correr, ele vai correr. Toma, caraca, galera. Top demais, finalizamos aí. Olha isso, galera, olha isso. Vamos tirar onda aqui, ó. Ah, moleque! Cadê? Deixa eu pegar aqui a... Essa aqui é a mais top, galera. Vamos ver qual é a mais top aqui. Se é essa... Ou se é essa, vamos lá. Ó. Vamos lá, vamos chegar um pouquinho mais pra cá, ó, galera. Ó. Chegar um pouquinho mais pra cá. Isso aí, ó. Largo-aço, largo-aço, ó. Vamos ver qual é melhor aqui na mão aqui, ó. Show. Ih, moleque. Vamos trocar aqui. Vamos trocar aqui. Quero ver qual que fica mais top, ó. Se é a K-47. Rapaz, show de bola, galera. Deixa no comentário aí o que vocês acharam do vídeo. E traz umas paradinhas maneiras, deixa na mensagem aí, valeu? Que eu vou ver e vou trazer pro canal se eu gostar. Valeu, tamo junto, abração, fui!